E vamos abrir a nossa noite na companhia desse cantor que apaixonou uma geração inteira com seus hits. Ele é pioneiro em encantar o público com a sua fusão de melodia italiana e rock e mostra há décadas o poder inesgotável das canções românticas, de um jeito próprio, eu diria até inimitável. No nosso palco, pela primeira vez e para minha pessoal alegria, já que sou fã doido por esse menino, Pepino Di Capri. Grazie mille. Lo sai, non è vero che non ti voglio più. Lo so, non mi credi, non hai fiducia in me. Roberta, ascoltami, ritorna ancora, ti prego, con te, un istante, era felicità, ma io non capivo, non t'ho saputo amare. Roberta, perdonami, ritorna ancora vicino a me. Felicità, ma io non capivo, non t'ho saputo amare. Ascoltami, perdonami, ritorna ancora vicino. Grazie. Bravissimo! Complimenti. Grazie mille, Pepino. Prego, sarà un piacere per me essere qui. Grazie. Você é, na verdade, um ícone da música romântica. Um ídolo, inclusive meu, sim, da música romântica. Você acredita, Pepino, que o mundo de hoje é tão romântico quanto o de décadas atrás? Não. Definitivamente no, è che c'è, ogni generazione ha la sua musica. La nostra generazione ha avuto una musica più dolce, più che ti rimane dentro, che ti fa innamorare di cuore. Invece la nuova generazione ha bisogno di ritmo, di muoversi, di ballare molto distante, non toccare, fino a che non si innamorano veramente. Quando poi si innamorano veramente, hanno bisogno della nostra musica. Entendeu? Entendi. Roberta, che você acabou di cantar, foi a música che mi fez conhecer você e gostar de você. Você não tem ideia do sucesso que foi essa música no Brasil. Se você quisesse ouvir Pepino Di Capri, ligava o rádio.
E você estava cantando. Não, era uma, impressionante. Como na sua, na sua visão, como o público do Brasil recebeu essa música agora que você esteve aqui cantando? Sabe que cosa é? Que segundo me, le parole delle canzoni mie sono molto semplici, molto si capiscono. È una dizione perfetta, italiano perfetto. Sì. Quando arrivano quelli che devono mettere special effect, sì, something, you know, qualcosa di per far sì che la sua voce arrivi di più, c'è qualche, come dire, qualche artificio. Sì. Mentre con la voce, quando arriva diretta al cuore, è un'altra storia. Claro. O Brasil tem uma ligação muito forte com a Itália. Sim, é. Aqui em São Paulo, inclusive, nós chamamos aqui de Piccola Itália, porque tem muito Little Italy. Aqui no Brasil tem muito italiano, em São Paulo muitos italianos. Sim, é. Eu sou do Rio de Janeiro e por isso eu tenho informação do que aconteceu lá. O sucesso que você fez, Standing Ovation, sessão extra. Eu espero que aconteça isso aqui em São Paulo espero também. Espero aqui. O que você preparou para São Paulo? O mesmo do Rio? O mesmo do Rio, più o menos, mais ou menos. Mas eu tenho agora uma canzone nova, muito bela. Que é la... I capelli bianchi. I miei capelli bianchi, que é a 500ª canzone. E que pela primeira volta canto aqui em Brasília. Eu sei o seguinte, que você já está programado, que você está sendo trazido no Brasil por um irmão meu, querido fratello que está aqui. C'è um fratello qua. É o meu fratello ali, ó, aquele moço ali, ó, aqui. Ah. Manuel Poladian. Ah, é o tuo fratello? É meu fratello, sapevo, mio fratello. Fratello del cuore. É fratello di tutti noi, di tutti gli artisti. Um amor, ele. Adoro. Meu amigo há 50 anos. Ah, sim. 50 anos. Lui há 50 anos. É 50. Eu só tenho 25, mas... Eu 10. Você vai estar no dia 10, no Espaço das Américas. Este é um show imperdível. Dia 10 cai quinta-feira, Emanuel. Quinta-feira. É uma oportunidade única de você estar com Pepino de Capri, este ídolo de todos nós, no dia 10. A que horas vai ser? Às 9 horas. Às 9 horas? 10 horas. Às 10 horas, lá no Espaço das Américas. Ah. Bom, são 60 anos de carreira. 58, la posición. O que você pretende ainda fazer? O que Pepino de Capri ainda pretende fazer na música? No, io sono fatto così. Il giorno che so che devo smettere, io sento che deve finire lì. Però la gente gosta, piace ancora la voce, nessuna voce come la mia che può sostituire. Cioè, adesso abbiamo un nuovo Pepino di Capri, io finisco. No, fino adesso è ancora così, per cui finché la gente mi vorrà, io ci sarò e darò sempre il massimo di me. Lindo, lindo, lindo. Pepino, eu tinha muita vontade, muita curiosidade de ouvir I miei capelli bianchi. Você cantaria isso? Aqui, ó, comecei, ó. Yeah. Ó, empecei aqui, ó. Daqui tá, yeah, tá, ah, mas eu mesmo. Repite, Pepino de Capri. Stanotte non ho voglia di dormire. Faccio un po' il bilancio di una vita. Ho messo in fila tutti i miei ricordi. In fondo non c'è molto da cambiare. Ho spettinato i miei capelli bianchi. Con loro ne ho vissuto di emozioni. Mille viaggi nelle mie canzoni, nei sogni ad occhi aperti dei vent'anni, le foto in bianco e nero raccontano la vita di un uomo troppo zingaro e randagio, per colpa della musica nel cuore. Colpa di un destino o di un amore,
da questa mia finestra i raggi della luna colorano d'argento i miei capelli bianchi, la stessa luce che illumina i poeti, gli occhi dei ragazzi innamorati. Vorrei gridare al mondo la mia felicità, vivere questa vita di uomo senza tempo e senza età. Sei tutto quel che ho. Se amarti non ha senso, io maledettamente ti amerò. Questa vita di uomo senza tempo e senza età. Stanotte non ho voglia di dormire. Parolli, bellissimo. Bello. Parolli, un testo meraviglioso, meraviglia, meraviglia, è un vestito su misura, come dico, perfetto, vestito di a rigor. Bom, no próximo bloco você bonitinha vai se identificar com a jornalista e roteirista Tati Bernardi e espera que a gente vai voltar rapidinho. E mais, Pepino vai encerrar o programa hoje pra gente. Pepino, caríssimo, grazie. Ci salutiamo per ora. Grazie. Grazie a te. Aia. Pepino di Capri, olha que maravilha. Sonho, isso é um sonho. Para mim, um sonho. O fã, imagina, e o ídolo. Olha que beleza. Espero que a gente vai voltar rapidinho. E ele encerra o programa, hein? Até já. Olha, eu quero lembrar você que amanhã nós temos um encontro. Aqui, às 10h30 da noite. E no nosso palco... vai nos deixar com aquele gostinho de quero mais, esse maravilhoso cantor que tanto me alegrou com a sua visita. Aliás, foi uma devolução de juventude. Pepino, grazie mille, Pepino di Capri, um bacio. E para você, até amanhã. Per brindare a un incontro con te, che già eri di un altro. Ricordi, c'era stato un invito, stasera si va tutti a casa mia. Così cominciava la festa e già ti girava la testa. Per me non contavano gli altri, seguivo con lo sguardo solo te. Se vuoi, ti accompagno se vuoi, la scusa più banale è per rimanere soli io e te. E poi cercare via il perché amarti.
volta l'ultima. Champagne per un dolce segreto per noi, un amore proibito. Ormai resta solo un bicchiere ed un ricordo da gettare via. Lo so, mi guardate, lo so, sembra una pazzia brindare solo senza compagnia, ma io